Então, estamos mudando aqui as árvores do museu e muito peso, pessoal. Todo dia aqui a gente carrega bastante peso. São árvores enormes. Eu acabei de carregar essa aqui agora, junto com o amigo Joe da China. E em três semanas a gente muda as árvores aqui do museu. O museu está vazio. Esperando as novas árvores. A gente já trocou algumas mesas. Talvez a gente troque também os kakeji ou os kakeji. E vamos trocar também os suiseks e os kusamonos. Então vamos nessa. Vamos ao trabalho. Muito trabalho a ser feito.
Fala pessoal, estou aqui dentro do museu do Kuni Kobayashi e eu tive uma aula aqui sobre tokonama e display, né, de posição e montagem de árvores, Suiseki e Kakeji. Então eu vou tentar explicar mais ou menos aqui para vocês o que eu aprendi aqui com o mestre Kobayashi. Aqui, como vocês podem ver, é um maple e aqui um kakeji, né? Ao lado do maple, a gente tem um suiseki. O que acontece com o tokonama? Não, a gente não pode confundir com tokoname. Tokoname geralmente é a fabricação de vasos, ferramentas, né? E, enfim, é quase uma marca aqui no Japão. Tokonama é isso aqui que vocês estão vendo, tá? É essa montagem aqui. E aqui a gente pode ver que aqui é uma madeira diferente, tá? Um tipo de madeira. E aqui também a cor dessa madeira aqui, ela é totalmente diferente também. E o tipo de madeira também, tá? Então a gente tem aqui um display de um Acer, de um Maple, e aqui o Kakeji mostrando que a gente está no inverno, ou seja, a gente tem que colocar a imagem de uma montanha congelada, de um lago congelado e compor com uma árvore caduca que não tem folhas, né, devido à estação que nós estamos aqui no Japão, que é o inverno. E aqui o Suisec, como vocês podem ver, aqui a gente imagina uma casa, né, e aqui é como se fosse uma lareira, as pessoas se aquecendo dentro da casa. Então, essa é a primeira disposição aqui desse tokonama. Vamos partir aqui para o outro. Aqui vocês podem ver que já é um me. E aqui o kakeji, o kakeji, o kakeji, já são poesias em japonês. Ou seja, a árvore tem que estar sempre, todos o display, né, tanto a árvore como o kakeji, como objeto também. Aqui no caso, eu não sei o nome dessa ave aqui em japonês, mas significa uma delicadeza, porque a gente está expondo uma árvore com flor, né? Então, aqui nesse tokonama, a gente pode ver que a madeira aqui, que divide a árvore e o objeto, é totalmente diferente e uma cor também diferente. Aqui novamente a cor da madeira também muda, tá? E também o tipo de madeira também muda, ok? Sempre a gente tem que expor o kakeji ou o kakeji aqui do lado. No caso, se a árvore está aqui indicando um movimento para lá, então o kakeji tem que estar nessa posição aqui. E o objeto, tanto suiseki ou kusamono, tem que estar desse lado de cá, lado oposto. Vou mostrar mais uma por último. E esse aqui já é um black pine, um koromatsu. A gente pode ver que é o último estágio. São três, tá? São três tokonamas aqui. E aqui é o último estágio que a gente está vendo, que aqui é o kakeji, o kakeji está indicando a chegada da primavera, né? Ou seja, o final da estação do inverno. Então aqui a gente tem um me, uma figura de um me com uma brotação, né, de flores. Já aqui a madeira é totalmente outra, totalmente. A cor é diferente, o tipo de madeira é diferente, e essa madeira aqui é muito cara, muito cara.
E aqui também embaixo a gente pode ver que a cor aqui desse estágio é a cor preta, que é o estágio final, ou seja, é o tokonama mais importante. A gente expõe geralmente uma árvore mais velha. Então esse último estágio é o estágio principal, né? Então esse tokonama aqui, no caso desse Black Pine, que é muito, muito velho, muito antigo, está representando o seu estágio final aqui desse tokonama. E aqui a gente pode ver que o Kusamono aqui é um bambu. Um bambu japonês. Desculpa a tosse, porque aqui está muito frio e o ar aqui é muito seco. E agora eu entendo porque os japoneses colocam as máscaras. É realmente o ar seco aqui do frio te dá uma tosse muito ruim. Eu estou usando de vez em quando essas máscaras aqui, exatamente para não respirar muito essa friagem. E é isso, pessoal. Então esse é o último estágio do Tokonama. Tem uma sala aqui bem legal que vou mostrar para vocês. Que é essa aqui, ó. Essa aqui já é um outro tipo de display, um outro tokonama. E aqui tá vendo essa porta muito pequena, ó. Eu sou bem alto aqui, você pode ver que a porta é pequenininha para você entrar abaixado. E essa porta, exatamente, ela é de propósito pequena, porque aqui é uma sala de reuniões secretas, aonde muito antigamente na época dos samurais, eles não conseguiam passar por essa porta devido à espada e à armadura, o capacete e tudo mais. Então por isso que a gente entra totalmente agachado aqui. E aqui é uma sala secreta. Aqui tinha um korematsu bujin, só que a gente tirou, colocamos lá fora para dar água. E aqui onde fazia o chá, onde se faz o chá, aliás, com bambu, né? Queima o bambu aqui. E aqui a madeira, tanto aqui como na parede, ela é diferente, porque ela mantém mais acústica aqui dentro, devido às conversas secretas dos japoneses na era dos samurais e dos ninjas. Então os ninjas não conseguiam ouvir o que se conversava aqui dentro. E eu perguntei pro mestre se isso era verdade, essa coisa de ninjas e samurais. E realmente, pessoal, realmente existia, né, ninjas e samurais aqui no Japão, e foi uma época de muitas batalhas e guerras, e é isso. E por último aqui, esse tokonama, aqui já é a chegada já da primavera, né? Então você pode ver que já tem uma árvore totalmente com flor, que é um me, né? E aqui um kakeji já indicando o sol e a chegada da primavera. Então é isso, pessoal. Até a próxima aí. Um abraço a todos. Espero ter ajudado aí com essas informações para vocês aqui do Japão. Um abraço.